Oi, pessoal, tudo bem? Nesse vídeo eu vou te mostrar como colocar a senha ou impressão digital no seu app do Instagram. Para começar, vamos na Play Store e vamos pesquisar por XLock. Agora clique no app de Bloqueio de Aplicativos. É através desse app que vamos colocar a senha. Vou deixar o link do app fixado nos comentários. Faça a instalação do app e depois abra. Nessa parte, clique em Começar. E aqui vai ser perguntado se você quer usar sua impressão digital para desbloquear apps. Eu recomendo que você clique em OK para que vocês tenham duas opções de desbloqueio. E agora a gente vai criar a nossa senha padrão. Para apps. Você pode usar esse modelo de senha ou então usar números. No meu caso, eu vou usar a primeira opção. Agora é só desenhar uma senha. Repita novamente a senha. Pronto, pessoal, agora é só selecionar o app do Instagram e depois clicar em bloquear. Por fim, a gente precisa ativar algumas permissões. Abra o app do XLock e habilite a opção de permitir. Novamente, ative a opção de permitir. Por fim, ative também essa opção. Pronto, pessoal, já configuramos tudo. Agora vou mostrar para vocês como fica na prática. Assim que você abrir o app, vai aparecer a tela para colocar a senha. Você pode desbloquear usando a sua impressão digital ou então use a senha padrão que foi criada. Bom, pessoal, é isso, espero que eu tenha ajudado. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho. Cortar o nosso Facebook e nos siga no Instagram. Até o próximo vídeo.